Pá, dá-me 1 euro. Não tenho nenhum euro. Ai! Eu me vinguei! Let's play a game! Se queres sobreviver, tens que encontrar uma chave! Está dentro do teu braço! Para quê? Tens que encontrar a chave que está dentro do teu braço! Carry on my wayward son. There'll be peace. Hey, Sam, when you are done. Lay your weary Oh, olha a bola imunda. Ele já me deu o bairro. Canho. Ha! Gaí! Ha! Dead! Preciso que me treine. Porquê? Para bem alto enfardamento. Ei, que estrondo, maninho. O que é que me dás em troca? Choca pitos. Tá-se bem. Agora vou-te ensinar a última técnica. A sério, mestre? Yeah, chama-se T-Bag. Oh. Olha só. Agora vai para cima dele. Quando eu disser, baixo, cima, baixo, cima. Oh, estou aqui para me vingar!
chama-se T-Bag. Olha só. Foi. Foi sim. Porque o peso mas tá do lado. A pedra não tá aqui. Que puta de canha, maninho. Uau! Vai, toma a partida aí, acaba. Eu já li deu um lago. Corta. Eu vi uma porrada. Cala-te, meu, não é porrada, é fardamento. Não é? Tipo, não é? Tipo, depois tu sentas-te à beira. E ele é que aparece. E eu apareço. Ah, okay, e tipo, fazem assim uma pausa nos dois mesmo gay. Ui! Eu não salvo. Espera aí. Quando quiseres. Cala-te, Gonçalo!